Bom dia, Cati, Eda, Xavier, toda a equipa de Show da Manhã. Bom dia também para Bó, telespectador que se está acompanhando nesse momento. Bom, para Flama, ontem assinalado o Dia Internacional de Biodiversidade, um data institucionalizado para Nações Unidas que é para alertar a população para ser importância, para a importância de ser preservação. Não tem ali um técnico de projeto Vitó, um ONG que está sempre à frente de preservação de biodiversidade ali na Ilha de Fogo, é Helga Fernandes, que também é bióloga. Bom dia, Helga, e obrigada por estar connosco ali nesse espaço de Show da Manhã, que é para falar um bocadinho de biodiversidade e importância que Buta atribui a essa data institucionalizado para Nações Unidas. Bom dia, Ernestina. Bom dia também, pessoal na casa. Bom, como sendo bióloga, essa data sempre é marcante. Biodiversidade está retratando que tudo que é de biodiversidade de vida que do tem tanto a nível de flora como também a nível de fauna. Então é uma data tão importante para nós também de Associação Projeto Vitó, visto que é uma data que nos lembra a importância da nossa biodiversidade, especificamente também ali de fogo, como também a importância de conservá-la. Então é uma data que nos tem que deixar passar em branco. Como é que nos tem em termos de biodiversidade ali na Ilha do Fogo? Bom, Ilha do Fogo é uma das ilhas que nos pode falar bastante rico em termos de biodiversidade. Tanto é que nos foi nomeado para a Unesco como sendo reserva da biosfera. E no Poder Flama, a nível de flora e a nível de fauna, do ser bem abastecido, principalmente no campo de endemismo. Fogo, a nível de flora, trata cinco espécies exclusivas de nossa ilha. Então, é ainda mais um chamado de atenção para nos dar mais relevância ainda essa data para conservar a nossa biodiversidade. Ontem, para marcar essa data, o senhor tem estado a fazer algumas atividades. Exatamente. Qual é que foi a atividade que o senhor fazer esse fim de semana? Bom, fim de semana do fazer uma campanha de limpeza, para modo, sendo que lixo é um de que ameaça a nossa biodiversidade, principalmente marinha, mas também terrestre. Então, no fazer uma campanha junto com demais parceiros de ilhas no Conselho de Mosteiro, onde que nos prepara praias de mosteiro para bem receber nossa tartaruga, principalmente a nossa espécie careta-careta, que está desova ali na ilha, também na Cabo Verde. Então, praias de mosteiro, nesse momento, está limpo, junto com a parceria de câmaras municipal de conselho, não realiza aquela mega campanha ali, onde que não consegue fazer para retirar bastante de seus lixos que estava lá. Mas também não tem feito durante a semana, que só no fim de semana não realiza palestras nas escolas, principalmente naquelas de zonas de Parque Natural de Fogo. Também não tem realizado pinturas de mural, onde que ontem termina uma na Câmara Municipal de Mosteiros, onde que na paredes de Câmara Municipal do retrata a nossa biodiversidade, tanto a nível de flora como a nível de fauna. Tem outros ameaças à biodiversidade na... Infelizmente, sim, Ernestina, e tem que dar a atenção àquela. Nós, ali na nossa ilha, visto que nós temos que conservar a nossa biodiversidade, então não tem tido cheio ameaças. Natural, como também e realizado para onde? Natural, como tem onde a área seca, que infelizmente tem agravado nos últimos anos, aquela do que está poder controlar, mas tem que esse que está poder fazer alguma coisa. Moda, por exemplo, nós estamos já do sabe e infelizmente houve queimadas, então que ali é um de que os últimos anos também tem sido um de que as principais ameaças para a nossa biodiversidade. Também não tem tido pastoreios livres, eu gosto do que tem tido pastos, então infelizmente alguns pastores, para seus animais que morrem, têm deixado eles à solta e que ela está trazendo também um cheio prejuízo para a nossa biodiversidade, para a moda e que os animais que sabem conservação de que as plantas endêmicas é essencial. Também no sentido também, e, por exemplo, espécies invasoras que têm afetado também a nossa biodiversidade e nós homens também, infelizmente, contribuindo com lixo, contribuindo com caça, contribuindo com a própria degradação. Em relação à queimada, se me acaba de referindo, que apelo que te deixava, sobretudo para agricultores? Por favor, do tapela, nós do Projeto Vitó, de certeza também entidades ambientais de ilha, que para pessoas que realizam queimada, de reparado, por exemplo, uma pessoa que tem feito nas zonas altas de bordeira para poder limpar o chão, lá é um parque natural, então do carebe fazer, ainda mais nos dias que se tinha o vento. Acaba para lastrar cada vez mais fogo e fogo, se não sabe que está conseguindo contém ou tem limite.
Então, ele, e como o nosso produto também já sabe, ele acaba para afetar cheio áreas, tanto a nível de árvores fruteiras, como também de partes que tinha e plantas endêmicas. Então, o tapela, em nome do projeto Vitor, para pessoas que realizam a queimada, para utilizar outros métodos que é para limpar esse terreno, que também já não sabe bem importante. E qual é que é o maior desafio? Nosso maior desafio, nesse momento, tem sido na parte de sensibilizar pessoas. Por isso que no projeto Vitor tem aquela área de educação ambiental. Então, não tem apostado cheio. Se nós gostamos de estar nesse local, tem uma exposição em aberto, o único que está mostra que tudo o nosso biodiversidade de fogo. Então, pessoas que estão por aí conserva sem conche. Então, que ele é uma oportunidade que não tem dado para pessoas, público no geral, de fogo, para conhecer a nossa biodiversidade, a importância que eles têm para o poder conservar. Então, sendo uma ameaça ou maior dificuldade que não tem no campo de pessoas, nós homens, então, quando está mais sensibilizado, entender a importância melhor de conserva, que ela acaba para ajudar a nossa biodiversidade. Obrigada, Erga Fernandes, ela que é bióloga e técnica de Projeto Vitor, uma ONG ambiental que tem estado a trabalhar em prol de preservação de biodiversidade, que ontem assinalado se dia, um data institucionalizado para Nações Unidas, que é para alerta a população de importância para ser preservação de cima no Cabaúbi, também para parte do projeto Vitor, importância que é para preservar a biodiversidade. Nuta fica para ali. Bom dia.